hoje aqui na cidade de Bugaçu. O trem de carga aí da L da Rumo, saindo aqui. Próxima prefeitura. À noite ali, ó. Olha a lua aí, ó. Tem de carga gigante, hein, pessoal? À noite, agora são exatamente 7 horas e 49 minutos aqui, sábado. Hoje é 22 de junho de 2024. É gigante, pessoal. Partindo, se eu não estiver enganado, tá partindo rumo ao Porto de Santos. Gigante, hein? Yeah.